Daí aqui, ó, ó. Resultado. Top 3. Top 3, top 2, top 4, certo? Top 2, há duas horas atrás, top 10. Ah, isso aqui é de ontem, ó. Isso aqui foi buiá de ontem. Então, só hoje com essa estratégia aqui, ó, eu ganhei 48, mais 44, mais 37, mais 53, mais 52, mais 42, cara. Cara, você ganha ponto demais, beleza? Salve, galera! Beleza, Alex Dex na área, chegando aqui para fazer mais um videozão para vocês, pessoal. Criei outra estratégia. Essa é uma estratégia que eu tô chamando de Guarita do Dex, beleza? Aqui é para você que joga ranqueada. Bora começar uma partida aqui, cara. Já deixa o like, curta, comenta, compartilhe. Cara, vamos tentar mostrar aqui para vocês. Agora é uma nova estratégia. Antes, eu criei outra estratégia que eu vou deixar aqui no card e também aqui no primeiro link da descrição. Era o Morro do Dex. Agora vamos com a nova estratégia aí que eu tô aprimorando ela também, que é a Guarita do Dex, beleza? Tem que ser no mapa Bermuda. Já tô fazendo uma nova estratégia também no mapa Purgatório. Tá funcionando muito bem, cara. Assim, ó, as estratégias que eu estou criando, pessoal, é pra tentar pelo menos você sempre ganhar ponto. Com uma kill, duas, três, já dei buiá com essa estratégia, beleza? Mas a intenção principal é apenas ganhar ponto. Não precisa ser buiá, beleza? Morreu ali no top 10, top 15, fez uma killzinha, já tá bom demais, já tá bom demais, meu parceiro. Então bora aqui, não vou fazer tantos cortes. Ah, cara, quem gosta de Free Fire vê os vídeos por completo, cara, não tem preguiça não, né? Eu sei que muita gente aí no meu canal não joga, mas quem joga vai ver o vídeo inteiro, cara. Esse aqui é Free Fire, poxa, é uma partida, beleza? Ó, essa estratégia minha consiste em sempre ganhar ponto. Ou só hoje eu joguei 4 partidas, já morri 2 vezes no top 2 e dei um buiá, certo? Outra partida ali eu morri no top 10, porque não deu tanto certo assim, mas estou aprimorando. Então bora que bora, beleza? Ah, não vai passar muito na rota certa, não. É ali perto de Clock Tower. Pessoal, vou falar pra vocês. O que você vai precisar pra fazer essa estratégia é apenas isso. Uma arma de AR ou então uma WM também serve, se você for bom com ela. E você vai precisar de uma arma de rush. E já tá bom, cara. Com isso daqui, ó. Uma bala, uma arma de AR e uma arminha de rush, tá beleza pra fazer essa estratégia, beleza? Então, vou cair aqui, ó. Em hangar. Ali perto da onde que tem a lojinha, beleza? Vamos tentar aqui, tomara que dê certo. Só porque eu quero mostrar pra vocês. Vamos jogar com calma. É uma estratégia que você vai matar um, dois. Eu já matei até uns 5, cara. Mas, né, tem que começar a partida do jeito certo. Tem que ter uma sorte também com a rota do avião. Estratégia Guarita do Dex na área. Ó, você vai cair aqui, ó, nessas casinhas. Nessa. Ou então vai cair logo ali já na onde que tem a lojinha. Lutia, cara. Acha uma arma de rush. Qualquer arma de rush, certo? Uma arminha de rush. Uma arma de AR. Beleza? Vamos tranquilo aqui. Não sei se vai dar muito bom. Vou tentar pegar essa caixinha. Tomara que ninguém vai me ver aqui, cara. Tomara que não. Vamos ver. Opa! Carapina. Ótima. Ótima pra estratégia. Agora eu precisava mesmo de uma arma de rush, cara. Já deixa o like, curta, comenta, compartilhe. Deixa mais ideias aí. Cara, se eu não achar arma de rush, eu vou fazer 100 mesmo. Acho que vai dar certo. Eu precisava de uma 12, qualquer coisa, cara, que seja de rushar. Arma que sirva pra atirar de perto, cara. Qualquer uma mesmo. Pra mim já me ajuda demais. Vamos ver aqui nessa casinha. Nada, nada. É uma estratégia que você tem que ter muita calma, muita paciência. Você não vai sair rushando que nem louco enquanto essa galera tá morrendo, cara. Ó, vamos ver aqui. Não tem arma de rush. Dá pra fazer 100, dá pra fazer 100. Porque você vai matar alguém, você vai conseguir lutear. Beleza? Então bora lá pra estratégia. Cara, eu queria tanto achar uma arma de rush. Vou passar nessa guarita de cá. Eu tô me arriscando aqui, cara, e não precisa. Não precisa se arriscar tanto igual eu tô fazendo aqui. Às vezes é sorte também, né? Se você já cai e acha qualquer arma de rush, já te ajuda 1 milhão por cento, viu? Já ajuda demais.
Ah, não vou, não vai ter mesmo. Então bora lá pra guarita do Dex, certo? Deixa eu ter muita sorte aqui de sair daqui vivo, né? Aqui, ó, a guarita é aquela aqui, ó, que tá na minha frente, cara. Eu vou ensinar vocês como que você vai fazer essa estratégia. Corre, meu filho, corre. Vai que na guarita que tem uma arma de rush, vai ser muito bom, cara. Aí eu troco essa AN-94 aqui pela arma de rush. Não tivemos sorte com arma de rush por aqui. Tudo bem, vai funcionar também. Agora, pessoal, chegou aqui, ó, nessa guarita, é paciência, paciência. Cara, e por isso que eu falei pra vocês, não é uma estratégia que você vai sair rushando e vai matar 10, 20, não vai mesmo. Não é a intenção dessa guarita. Agora, é o seguinte, cara, você vai ficar com calma aqui, vai ficar tranquilinho. Quase toda partida, pelo menos as que eu jogo, quase toda partida alguém vai passar naquela lojinha ali, cara. Tá vendo, ó? Tô mostrando lá a lojinha, ó. Ó, a lojinha é aquela ali, ó. Beleza? E assim que o cara parar pra comprar alguma coisa na lojinha, você não vai sair atirando que nem louco também, não. Mira na cabeça, tenta HS o máximo possível. Tenta dar o HS, beleza? Porque aí você dá um HS e já dá duas rajadonas, já mata e já era. Outra coisa que eu faço nessa estratégia aqui também, que tá funcionando legal, é quando alguém passa de carro aqui, se não for aquela Ferrari, vamos falar assim, o cara tá passando e você conseguiu grudar a mira nele, já era, é isso, cara. Gruda a mira, mata rapidão e fica aqui na guarita, beleza? Uma coisa, fica de olho aqui pra cima também, que dependendo da forma que você ficar aqui, dá pra te ver daqui, ó. Aqui de cima também, dependendo, dá pra ver. Então fica nesse cantinho aqui, ó lá o cara lá, ó. Tá vendo, ó? Ó, tem um cara lá na frente, ó. Não vou atirar, cara. Não precisa, não precisa. Igual eu falei, não vou sair rushando, não vou sair tentando matar todo mundo. Os caras não vão desconfiar fácil que eu estou aqui. Fica com a arma na mão aqui, ó. E fica esperando, cara. É uma estratégia simples de fazer. Eu prefiro muito mais é cair, achar uma arma de rush, uma arma de AR, ou então uma WM, ou uma car, alguma coisa assim. E fico aqui quietinho, cara. Fico quietinho. Traga fogueira. Eu sempre trago fogueira, porque às vezes a partida fecha aqui perto de mim, mas às vezes também não fecha, beleza? Pessoal, eu pensei em fazer alguns cortes aqui, porque o vídeo vai ficar um pouco longo. Ó, já tem só 25 vivos. Cara, se morrer mais uns 5 ali e eu tiver aqui ainda, eu já não vou perder ponto. Olha só como eu tô bem posicionado na safe. Mas nem sempre é assim, cara. Muitas vezes acontece de você não ficar bem posicionado. Às vezes a safe fecha mais pro lado da PEC, mais lá pra cima, aí você tem que sair daqui mais cedo um pouquinho, tá? Mas a ideia, espera a galera morrer. Essa guarita aqui pode vir que vai dar bom, cara. Só não vai dar bom se você topar comigo aqui, hein, parceiro. A galera assiste os vídeos aí, cara. É, estratégia aqui, ó. Guarita do Dex. Guarita do Dex. Tem estratégia Morro do Dex. Vou deixar aqui na descrição. Olha lá a estratégia Morro do Dex também. É uma estratégia que sempre você vai ganhar ponto. Você vai fazer uma kill ou mais. Cara, como a minha intenção é sempre estar ganhando ponto, não importa pra mim o tanto de kill, eu não ligo pra esse negócio de kill. Quando eu quero jogar só pra ganhar ponto, então o meu foco é ganhar ponto. Pessoal, das partidas, tô falando sério, das partidas que eu joguei aqui, nenhuma partida eu perdi ponto, cara. Todas as partidas que eu joguei, eu ganhei ponto. E todas que eu joguei antes de começar a gravar, todas eu matei alguém ali, ó. Teve uma partida que eu matei 3 caras, matei um ali, um Zé Carrinho que passou de cá, um Zé Motinha de cá e um cara que tava trocando com outro lá embaixo, ele tinha parado ali, ó. Consegui matar também. Eu deveria estar gravando, mas eu não deixo gravando sempre, porque essa estratégia é uma estratégia nova e eu tô tentando desenvolvê-la, beleza? Então fica sempre de olho aí, fica tranquilo. Enquanto isso, cara, não apareceu ninguém? Tamo top 23, tem eu e mais 22 vivos. Já deixa o like, curta, comenta, compartilha e se inscreva aqui no canal. Pessoal, estamos aqui, ó, fazendo alguns vídeos de Free Fire, fazendo algumas lives. Nem sempre é só conteúdo de Free Fire aqui. Quando eu tô afim, eu faço mais. Aqui é um canal mesmo pra gente conversar, se divertir, fazer amizade, beleza?
Logicamente, né, cara, a gente tem que focar num tipo de assunto, mas aqui no canal do Alex Dex, cara, a gente sempre tem vídeos de moto, vídeos de Free Fire, humor, faço um pouquinho de comédia aqui, falo de coisas do dia a dia, falo sobre computadores, então é um canal bem variado, beleza? Eu espero que eu possa contar com a sua ajuda aí, com o seu apoio, cara, já é, ó, o tamanho que tá ficando o vídeo. Esse vídeo aqui é pra quem joga Free Fire mesmo, cara. É, pessoal que gosta mesmo, vê o vídeo por completo. Vamos ver o que, que vai acontecer. Logicamente eu tento dar o buia, beleza? A ideia é dar buia, mas se não der, cara, não tem problema. A ideia é não perder ponto. É só esperar, cara, só esperar, alguém vai passar ali. É ter paciência. Quando você é um cara estrategista, eu gosto de fazer estratégia no jogo, sabe? Tem gente que é ruxadão, que mata mesmo, sai matando. Não, eu gosto mais de estratégia, cara. Eu acho mais divertido. Então eu tô criando outra estratégia já, só que no mapa Purgatório, já tá dando bom. Sempre que eu tô fazendo essa estratégia, tô conseguindo pelo menos uma kill, beleza? Tô conseguindo pelo menos uma killzinha e já garanto meus pontos, ou então vou até o final da partida e dou aquele buiazão. Se você é estrategista, tenha paciência, cara. É igual numa guerra de verdade. Numa guerra de verdade, você acha que os caras saem matando de qualquer jeito? As equipes, os inimigos criam estratégias para surpreender seus inimigos, cara. Olha lá, ó, top 19, eu mais 18 vivos. Tá de boa, tá massa, mano. Tá da hora. Aí, ó, não corri risco nenhum. Olha que tranquilidade, cara. Sem correr risco. Ó, morreu mais dois. Ó, top 17, top 16. Uai, a galera tá morrendo, cara. E eu creio que aqui, ó, se eu fizer uma trocaçãozinha de leve mesmo, eu já nem perco ponto, garantir meus pontozinhos ali, tranquilidade total. Pessoal, testa essa estratégia, depois diga aqui nos comentários se funcionou ou não, tá? Eu espero que você tenha entendido, ó, pra ficar com calma aqui, ó, tranquilo. Mas sempre tenta ficar de olho ali na lojinha, certo? Que a gente é o Zé Guarita. Ah, Alex, por que você não parou naquela guarita de lá, ó? Tem outra de lá. Não, cara, aquela guarita tá muito perto da loja. Tem gente que dá uma olhadinha naquela guarita antes, mas quase ninguém sobe nessa guarita aqui que eu tô subindo, entendeu? Eu falo isso por experiência própria. Tô sempre jogando aqui, tentando criar alguma estratégia. E bora que bora, galera. Eu entendo completamente. Não preciso ficar brabo. Eu sei que o vídeo vai ficar muito parado. Às vezes, é, jogar sem movimentação assim, ó. Isso daqui é pra quem é estrategista, o cara que gosta de criar uma tática, alguma coisa assim, beleza? Então, recomendo demais. Vamos ver onde vai fechar a próxima safe. Top 14, não sofri nada, cara. Deixa eu ver se eu achei moedinha. Não achei, tudo bem. Ó, olha só na onde que a safe fechou, meu parceirinho. Fechou aqui pra mim de novo, cara. De novo, coisa boa, coisa boa. Ó, top 13. Ah, pra mim sair daqui, cara, pelo menos vai morrer, pelo menos mais uns 3 morre, cara. Vamos ver, ó. Vamos ver, a gente vai entrar no top 10 sem sofrimento nenhum, cara. E recomendo aí, cara, se você souber trocar bala, trocar um tiro aí, cara, melhor ainda. Porque aí você consegue pelo menos uma kill. Eu tô sem gelo, cara, tô sem gelinho, mas não tem problema. A gente vai fazer o que der pra fazer. Não vou perder ponto, cara. Top 13? Tá tranquilo, cara. Eu acho que mesmo se fosse Dima 4 agora, se eu tivesse no Dima 4 e morrer no top 10, mesmo sem matar, sem nada, sei não, eu acho que não perde ponto não, hein? Tamo aqui numa boa, jogando a 90 FPS aqui, emuladeiro, emuladeiro. Fica tranquilo, cara. Eu só queria ter uma arma de rush, só isso. Ó, top 11, só queria uma arma de rush, porque se alguém vir aqui na minha guaritinha, cara, vai levar bala. Agora com arma de AR não dá pra atirar tão rápido, né? Ó, vai cair algum drop aqui perto. Nossa, pertinho, mano. Se alguém vir aqui, cara, ah, vou pegar, mano, vou pegar. Agora você vai mudando a sua estratégia aí, ó. Você viu que tem um airdrop aqui? Beleza, continua quietinho aqui, tá? Fica olhando pros lados aí, ó. Olha pra cima, ali perto da ponte ali também, ó. Sempre os caras vêm dali. Vamos ver. Se eu entrar no top 10, já tá bom.
Aí, ó, top 10, top 10. A missão já foi mais ou menos concluída. Vamos ver se vai vir alguém aqui. É nessas horas que eu queria ter uma arma de rush, cara. Nessas horas eu queria ter uma arma de rush, porque se alguém vir aqui na minha gonitinha, vai tomar. Ó, não fechou aqui em mim, ó. Mas eu posso já correr lá pra outra guarita. Estou top 8. Ninguém foi lá, cara. Ninguém foi lá só pra me mostrar pra vocês. Ninguém passou na lojinha pra dar uma, né, uma comprada, comprar algumas coisinhas. Mas tudo bem, eu tô top 8. Não sofri. Não fiz nada, cara. Só lutei ali no comecinho, beleza? Ó, tem um cara lá naquela casinha azul. Vamos ver se ele vai passar na lojinha lá, ó. Ele tá lá na janela, ó. Eu não vou atirar, cara. Não vou atirar. Vamos ver se ele vai descer. Fica de olho, cara. Fica de olho. Ele podia passar na lojinha, né, cara? Passa na lojinha, meu filho. Não vai passar, porque o tempo tá acabando aqui, ó. Top 7. Ele pulou. Ó, tô só de olho. Top 6. Agora eu tenho que ficar de olho, porque os caras vão aparecer de todo lado, cara. Tô mal luteado. Dei uma balinha aqui só pra tentar ganhar um ponto, alguma coisa, tá ligado? Mas não precisava, tô sem gelo, cara. Tem vezes que eu faço a partida, cara, eu acho um tanto de coisa. Ó, VSS. Ó, o cara ali, ó. Vai vir cara nas minhas costas aqui, eu tenho certeza, cara. Aquele lá morreu? Matei, beleza. Eu precisava de gelo, tem cara aqui pra frente, ó. Fica de olho. Ainda tentei papar ainda, ó. Tem cara na minha direita, lá embaixo. Eu tô ligado. Ah, rapaz. Ó, uma kill, beleza? Uma killzinha sem sofrer, cara. Você viu que eu não fiquei correndo no mapa, não fiquei apavorado. Ainda roubei uma killzinha ali, ó. Ó, tem cara lá, ó. Dá pra pegar outra kill, cara. Mas aqui, ó, a ideia não é per... Tomou? Ferrou pra mim aqui? Tem problema. É calma, cara, é calma. Olha lá, o menino tá desesperado, atirando que nem louco. Tem um que tá ali embaixo, ó. Ele vai ter que sair ali, ó. Ah, o cara tá bugando muito ali, cara. Ó, tô sem kit, ó. Morri, tudo bem, morri. Com certeza. Mas olha lá, ó, fiz uma kill. Uma killzinha, ainda quase papei a outra. Vou deixar o likezão aqui pro cara. Eu fiquei meio sanduichado, cara. Agora vamos ver aqui que eu não perdi ponto, beleza? Essa é a intenção. Ó, vamos lá. Espera carregar aqui, ó. Platina 3. Mais 42 pontos. Sem sofrimento. Tô jogando no servidor gringo aqui, ó. Matei um, fiz 518 de dano. Sem sofrimento. Cara, eu vou mostrar aqui, só pra vocês dar uma olhadinha, que é com muita calma, tranquilidade, certo? Muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando até aqui, você aí que é do Free Fire, que é um menino apeludo. Então bora aqui, ó, vou mostrar aqui pra vocês, resumo, deixa eu ver aqui, cara, é a linguagem é diferente, eu fico meio perdido. Olha aqui, ó, ó, resultado, top 3... Top 3, top 2, top 4, certo? Top 2, há duas horas atrás, top 10. Ah, isso aqui é de ontem, ó. Isso aqui foi buiar de ontem. Então, só hoje com essa estratégia aqui, ó, eu ganhei 48, mais 44, mais 37, mais 53, mais 52, mais 42, cara. Cara, você ganha ponto demais, beleza? Então, se você gostou dessa estratégia aí, curta, comenta, compartilha, deixa o like. Muito obrigado por acompanhar. Valeu, fui! Ó, e não esqueça de olhar aí a estratégia Morro do Dex, que é uma estratégia muito boa também. Só que nela você ruxa um pouquinho mais do que nessa. Cara, morri no finalzinho ali e ainda fiz uma kill, beleza? Então, a estratégia foi concluída com sucesso. Valeu, meu parceiro, grande abraço, fui! Alex Dex, vem, vem, vem que nós, vem com nós!